chegou a Juma aí, chegou aí a Juma. Cada um sai de um bloco presídio. Paleto 25x25, paleto 25. Vem cá, Juma, vem cá, Juma, vem cá, Juma. Faz um pique bandeira aqui. Paleto, paleto, paleto. Pra mim, vocês são tudo os pau. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Algemada ainda, velho. Amém? Ela aqui, Juma, tudo isso aqui é por conta de você. Juma! Me mandaram mensagem, as meninas. Você chifrou o Viga ou não chifrou? Fala a verdade. Chifrou. Chifrou. Foi se falar que chifrou, foi perante a corporação aqui, já sabe, né? Quem foi que fez? Peraí, peraí, quem foi que fez essa pergunta? Que quem foi que fez essa pergunta aí? Ô, Juma, tá um China. Ô, Viga, China. Viga, eu conversei com você ontem. O que foi que você falou comigo? Souber de qualquer coisa, você me chama. Quem? Você chama aqui pra conversar? Ô, Juma, deixa eu perguntar. Mais uma vez, tá jogando pra cima de mim. Não, o que foi que você falou comigo ontem? Pô, nós tá entregando em questões de conversar. Ô, Viga, ô, Juma, então pronto, eu sei que você que não tá canta, fazendo várias sua palavra. Ô, Juma, ele não tem nada a ver, não. É nós que tá pra falar. Juma, eu não tenho nada. Deixa eu falar, nada a ver, mano. Ele deu coitado. Ele não tem nada a ver, mano. Ele foi corno, você foi corno. Preconceito, corno defende o outro. Ô, Viga. Tipo, é o seguinte, Juma. Os caras aí, esses loucos, estão falando que eu tava gadeando você. Aí o China puxou uma bazuca e mandou falar. Não, só estou o Viga acreditar no China. Não, velho. É uma palhaçada isso aqui, Viga. É uma palhaçada isso aqui você acreditar. Palhaçada, Viga. Calma aí, rapaziada. Limpa aí, cara. Limpa aí. DR de casal. Continua aí, Vig. Faz uma rodinha aí, deixa o Johnny no meio aí, velho. É isso mesmo, faz a roda. Faz a roda do China. Tem que fazer os dois, fazer as fases. Só o China, o Viga e a Juma no meio aí. Fazer as fases. Não, você vai ter que fazer as fases. Você não falou que tem que conversar? Que isso? Você já chega e já fica jogando as coisas na minha cara. Tem que ter trocação de tipo. Não, você chegou e disse que é isso, Juma, não sei o quê. Não falei pra você? Ah, não. Silêncio. Eu vou falar. Dá um beijo na boca dela, Viga. As palavras de quem? De quem? Vamos deixar as crianças calar a boca primeiro, peraí. Silêncio aí, galera. Silêncio aí. As palavras de quem? Do Viga. Cara, os caras que estão falando aí. Ele falou: se você namorar, ele fala, ele compra a passagem hoje. Pra ir pra de vião, foi você. De vião. Ele falou que é de vião ainda. Falou mesmo, rapaz. Que eu sou de prova, já não fui. Mentira, hoje, que ela foi tá ontem. Mentindo, que ela nem tava. Que tava eu, China e o outro menor. Só. Ô, menino, era eu. Ele não falou hoje, ele falou isso ontem. Não foi mentira, não tava. Não tava. Ele falou hoje. Juma, ele falou que você é a rosa do deserto dele. Sim. Volta cá. Ele falou que quando ele tá cagando, ele pensa em você. Ele falou que você é a cereja do bolo que você fez o pepino. Tá, perfeito. Se ele acha essas coisas todas, por que ele tá fazendo aqui nessa roda aqui, brigando com o pessoal? Cara, então, ó, o que é que acontece? É, Juninho do cacete, broxa. Certo? Não, fica ó, esse cara aí, esse penal aí, ele disse que tava gostando de você, tava querendo me gravar. Mentira, mentira. Deixa eu falar, aí, então, cara, aí é uma situação crítica, entendeu? Escutei uma voz aqui, mas eu acho... Como é que nós vamos embora? Pode continuar, velho. Esse cara aí, ó, esse cara. Não, deixa eu falar agora, Ju. Não, quem tá falando sou eu, irmão. Você tem que baixar agora. Baixa a sua voz, pro seu comando, respeita aí aqui, Kanko. Esse cara aqui, Juninho do cacete, assim, cara, eu quero muito a Juma, eu tô gostando da Juma, eu quero falou agradar desse a Juma. Jeito mesmo. E assim, pô, querendo ou não, falta de respeito, o cara é meu subordinado, certo? Querendo ou não, eu sou comando dele, certo? O cara fazendo um negócio desse aqui, querendo ou não, pô, isso é... Tá mais que certo. Você vai deixar? Você vai deixar? Você vai deixar? Deixa eu falar. Aí o China que pegou ele, certo? Aí eu disse assim, China, é o seguinte. Pega o teu pessoal, certo? E eu vou pegar a polícia toda. Quem perder, certo? Se a polícia perder, eu deixo ele na polícia. Se a polícia ganhar, eu vou exonerar ele. Sim. A polícia ganhou de 2-0. E nós perdemos, só pra exonerar. Peraí, deixa eu falar. Viga, você me dá permissão só pra me apagar esse menino? Pausa técnica aqui, que o Viga mandou um poema pra Juma. Quando Deus fez o mundo, viu que tinha um defeito, colocou você no mundo e tudo ficou perfeito. De Viga para Juma. Eu acho que melhor do que um poema ele. Não, eu acho que melhor do que um poema ele cantar aqui pra mim. Tá,
chifre na cabeça. Ai, seu chifrudo, seu corno. Engraçado. Vai deixar isso aí, como ai, a senhora ai, falasse comigo? E se fosse eu falar, não, não. Viga, você como viga. Comando, deixar esse pessoal aqui dentro esculachar você? Uma vergonha, não, tá? Ele é Viga, meu comando. Se oponha, cante pra ela, dê um beijo na boca dela. É por isso que ele nunca jogou no Nexus e tá aqui de comando. O Viga é o melhor. Ah, eu ia falar uma coisa, China, mas é melhor ficar calada. Eu ia falar comando uma coisa. Ah, agora só tô na roda, só tô na roda. Não, não, não. Desça daí, seu corno, desça daí. Ih, ficha lá, ó. Ficha isso lá. Não me afeta, porque isso aqui já Viga, passado, beija mano. Ela logo, para ô, Juma, de graça. Ô, Viga, sem maldade, Viga, um homem sem chifre é um animal indefeso, irmão. Todo homem aqui tem. O Fernandinho mesmo ali, o mais corno. Não, mas aí o pior, deixa eu explicar uma coisa pra vocês. É, o Viga não levou chifre, não, até porque ele não pediu pra namorar comigo. Deixa os caras falar, deixa os caras falar aí, calma aí, Juma. É o aluno que tá calando a boca de Juma. Poema da Juma para o Viga, tá? Não quero ter fama, não quero ser rica, só quero meu nome no livro da sua vida. A minha foi melhor, a minha foi melhor. O poema de Viga para Juma. É isso. Quando eu vi você... Fiquei com vontade de dar o gol. Mas quando eu fiquei com você, você realizou meu sonho. Aê! Então ele deu o gol? Sim, eu vi. Entendeu? Tá intacto. Aí você está diminuindo o cara, pô. Pera aí. Não diminui assim também, não, mano. Viga, você dá ali o gol pra Juma pra namorar com ela? Cara! Ô, Viga, você deixaria eu comer seu gol? Eu queria. Depende, o que é que eu venho com isso? Uma comida de gol. O amor dela. Não, o Viga. O Viga. Aí, assim, eu só me arrumo, então. O Viga, não, Viga. Vamos resolver isso agora, Viga. Ela te assumiu, beijinho. Prova de amor, Viga. Estamos ao vivo com o Viga. Você daria o gol pra salvar a Juma de um afogamento, Viga? Ô, Viga, relaxa, Viga. Relaxa, Viga. A hora que estiver lá pra Nola de Mello, vai falar agora é minha vez. Vamos lá, agora é o seguinte. Juma, você vai querer o Viga ou não? A gente tá ficando, né, Viga? Falta ele ter atitude. Dá o anel pra ela, cara. Só isso, Juma, a gente só tá ficando. Namoro, eu não recebi nenhuma proposta do nada, então eu estou só ficando. Pede namoro. Chupa a língua dela, chupa a língua dela, chupa a língua dela, chupa a língua dela. Peraí, limpou. Depois dessa, a Juma manda bochecha quente, nariz gelado. Quero você, mesmo você sendo retardado. Eu tô arrasando. Não, tá ajudando, não. Isso não, cara. Ô, Viga, vai, Viga. Ela quer fazer Viguinha hoje. Sabia não. Viga Júnior. Que isso? A noite é uma criança, cacete. Vou fazer o seguinte, Viga. Vou preparar um encontro pra vocês com meus Minions, certo? E os Penal também, né? Vai. Lasca o beijão logo, Viga, tá broxando, é porra. Você fala em casa, você chega, beleza? Tá enrolado, porra. Aí, Viga, só um beijinho só pra ô, Viga, por isso que você é mano, viu? Você não Não, não, só no encontro que o China vai organizar. Então, beleza, vamos lá, rapaziada, bola. Aqui, ó, o bom que se acabar a luz aqui, tem 50 velas aqui, ó. Viga, corno. Qual foi? Eu quero participar. Que isso aí? Aí ó, Talarica! Talarica vai ganhar massagem! Vai ganhar massagem! Alguém vai lá abrir o portão pra ele! Prioridade central! Bora! Valeu, Viga, careca! Pegamos China! Sai, deixa só o Jesus! Toma! Eita porra! Você sabe que ela vai levantar puta agora, tá? Caralho! Por que você não deixou matar? Ele matou mesmo! Ela vai, você vai ver agora, quer ver? Esse aqui é o que tava te talaricando, Viga. Vai deixar? Caralho, ainda matou todo mundo. Quem é esse cara? Viado, cadê o Juninho? Eu não sei nem quem é esse aqui. Eu não sei nem quem é. Cara, esse cara, mano, ele vai. Assim, era pra ele ser exonerado agora, né, mano? Ele matou um oficial. Ô, João, mas o cara tá ligado, né, mano? Não, eu não sei nem quem é ele, real. Quando o Lobo que me ligou falando que não sei quem tinha falado, mas ele que tava falando que tava dando em cima de mim, eu não conheço nem o menino. Conhece, não? Não sei nem quem é. Não sei nem quem é.
Pra passar parte dele. Ela tá inventando história, então. Socorro, socorro! Assustou você acreditar, né? Você conversou comigo ontem e falou o quê? Pega ele lá do Rubio Gema e ele se levantar. Enfim. Mataram a... Eu soube que teremos uma nova subcomando. Que é isso aí, matando um outro ali. É, não, você vai deixar aí, comando? Não, ali do outro lado, ó, os amarelos. E aí, João? Você me ligou, eu liguei pra você, você nem me atendeu. Vamos sair. Olha só o seu celular aí, eu vi. Olha o seu celular. Vambora, deixa eles aí sozinhos. Vê se vê. Não esquece de acarretar a gente. Vem, vagabundo, logo, seu porra. Vai em chamadas recentes. Ô, Viga, vai em chamadas recentes. Viga, vai em chamadas recentes. Cara, tô aqui, tô na... Eu liguei pra você. Olha aqui meu celular. Toma, Viga, presente. Todos Viga, seus. Viga, olha aqui o meu. Olha aqui o meu. Eu liguei pra você. Ô, Júri, Júri. Você não ligou pra mim. Viga, eu liguei pra você. Caraca, João. Eu liguei pra você. Sério que você ligou? Não tá aqui aparecendo, mano, sua ligação. Cara, assim, você me deixa muito no vácuo, mano. Tá foda, velho, isso. Você me ligou e eu te liguei de volta. Por que você não atendeu, então? Porque eu tava batendo fotos. Ah, então é mais importante. Não, fotos. Porque eu deixei o celular no carro e fui bater fotos. Terminei as fotos, peguei... A primeira coisa que eu fiz foi peguei o celular e olhei que tinha uma mensagem sua, uma ligação. E eu já liguei de volta. Por que você ligou de volta? Hã? Não tem nem um pouco de saudade, Gilmar? Assim... Cara, eu vou ser bem sincero, Juma. Toda vez sou eu que vou atrás de tu, toda vez sou eu que mando mensagem. É porque eu gosto. É porque, Viga, eu gosto que o homem me conquiste. Não, então, mas se não ele é tá interessado, ele vem atrás. Cara. Ah, essa questão de. Ó, eu já dei vários indícios que eu tô gostando de ficar com você. Não vem. Tá gostando? O que não dá eu não também ficar nada. No seu pé. Tem que deixar você cara, à vontade ó, também. Não me iluda, velho. Não me iluda. Tá me iludindo? Claro que não. Você acha que eu perdi meu tempo aqui? Não, não perderia. Você sabe que eu não perderia. Vocês gostam? Vocês estão gostando do chip? Tá sem palavras? Não, fiquei sem palavras agora, né? Você nunca tem palavras, né? Não. Eu prefiro mais mostrar do que falar. Sou um de atitude. Eu vi aqui, pela confusão que você tava arrumando aqui. Não fui eu que arrumei, cara. Assim, você é uma pessoa que, assim, você é maravilhosa, mas você gosta de... Você bota fudendo em mim, mano. É isso, é isso, cara. É que você merece. Eu não mereço isso. Eu mereço amor. Que isso? Até parece que a Laura não tá de CEP de Copas. Caralho, não. Né, Lorinha? Até sair daqui, velho. Até sair daqui. Ela fica se fazendo de doida. Ninguém sabe que ela tá de sete de copas. Tô procurando uma minhoca aqui, galera. Aí, Viga, tá dizendo que tá procurando tua minhoca. A única que pode pegar na minha minhoca é a Juma. É. Sai fora, meu Deus. Falei peixeira, velho. É o Gan? Todo mundo. E aí, Gilma? Sim, fala aí, Gilma. Eu tô falando com você. O que você tá falando? Não, agora eu tô calada olhando pra você. Não, sim, mas por que você nunca me procura, mano? Viga, é porque isso é porque eu não gosto de estar incomodando. Não, mas você não incomoda, cara. Se você incomodasse, eu não estaria com você, cara. Não estaria te procurando, não estaria... Porra, não estaria nada contigo, tá ligado? Então, é porque eu deixo você à vontade quando você sentir... Falta, ah, então saudade. É assim, então. Não, o teu relacionamento não é, é isso. Não é, é, não é. É, é o cara. Mas a gente tá num relacionamento? A gente tá? Não sei, você falou aí. Tô perguntando, mas você não disse que tem respeito, não tem tudo? Existe um respeito que você não teve por mim, mas tá tudo ok. Como é que eu não tive, cara? Respeito, eu tô aqui contigo. Uhum. Vai, rapaziada, teve, né? Ó, você tem que falar, ó, a gente começou ontem. E assim, que a gente deixou o passado, o passado. Ó, você vê o que o pessoal tá fazendo comigo? O pessoal tá me chamando de corno o tempo todo, cara. Eu nem ligo, velho. Eu escuto pelo ouvido e sai pelo outro. Não fica lhe chamando de corno. Me hoje sinto, me ligaram cara. E falaram mal de você. Falaram, ah, como é que você tá com esse cara? Tá me ligaram, lá, Vigo, entendeu? Do mesmo jeito que ah, vai você coisas também, pra você, tá vai coisas pra mim também. Mano. Não, não tô como compactuando, é não vem. Até porque eu não liguei pra fala, ninguém, então? Pro pessoal falar. Vai, gente, vai, gente.
Eu não falei nada, não dei nem corda, já puxei outro assunto pra resolver outras coisas. Um, dois. Entendeu? É muita gente querendo atrapalhar, é muita gente querendo se meter, é muita gente falando muita coisa. Se você for cair na pilha de todo mundo... Ah, mas você vai cair? Por que você chega aqui e só bota pra fuder, menino? Não. Só bota pra fuder? É, pô, você só chega aqui, você só me critica e tal. Sua live, sua play, se aquele stream vai pra ficar muito mais clean. Ai, Gilma, que é isso aí? Meu Deus. E aí, Vinho? Vem, Gilma. Chat, você veio miando, chat. Ó, tá vendo aí? Big Juma, o casal. É, ó, tá vendo aí? A gente não consegue viver em paz, é muita fofoca. Tá, e por causa disso você vai desistir? Não, não vou, é por isso que eu tô falando pra você. Se você for cair na pilha de todo mundo que chega, ai, fica em corno, fica não sei o quê. Ó, só não, você... mas eu não caio, cara, não tô nem então, não tem como, isso, porque você não foi corno porque eu não estava namorando com você. Eu tava namorando com você, então você também não foi corna. Então, pois é, mas concorda, eu me chatei, comigo? Concordo, mas eu me chatei aí por quê? Porque você me beijou num dia, no mesmo dia você beijou ela, e tá tudo certo. Ah. Sim, foi sim. Enfim, cara, isso passou, mano. É, mas você que já voltou disse, agora. Eu passei por cima disso. Não, você que tá lá, pô. Não, você que voltou. Cara, eu já passei por cima disso, mano. Tá, eu também. Nem... Por isso eu tô aqui hoje. Eu quero me lembrar, porque assim, isso ainda me dá um... Entendeu? Me dá um... Na barriga. Como assim? É porque eu olhei, entendeu? O que você tava fazendo, então... Deixou muito bem aquilo. Pelo menos você não viu, né? O que eu fiz, mas eu vi o que você tava fazendo. É um pouco mais difícil, né? Ah, foi no mínimo pra você aprender, né? Ah, então você... Claro, não, você tem que... Não, eu falei pra você a questão. Se o homem faz, a mulher vai fazer do mesmo jeito. Se fizer comigo, eu faço pior. Se não fizer comigo, a gente vai viver em paz. Vai viver em paz? Sim. Como é esse viver em paz? Não sei. Explica, pô. Não sei, viver em paz, tranquilo aí, sem briga. Sem briga junto, porque sempre acontece alguma coisa. Entendeu? É os gatos brigando no telhado. Ah, entendi. Mas então tá suave? Não, tá super suave. Não tem... É os gatos brigando mesmo. Beijo! Então, mas toda hora ele vem e fala. Não fala mais, não. Esse gato morreu já. Beijo! Vocês vão ficar cansados, tanto se você rastejar. São idiotas. Mas o que você tá achando, cara, assim, disso? Porque, assim, respeito, João, mas eu não quero... atrapalhar tá, tua vida, entendeu? Tá morto, velho. Nem eu a sua, por isso que eu deixo muito você na sua, não lhe atrapalhe. Ah, mas não esse é o incomodo. Ponto, mano, assim, se a gente for... Aqui, galera. A gente for continuar com isso que a gente tá tendo aí, aí é difícil, mano, você não pode... Não, mas aí é diferente, mas aí é diferente, dependendo do que vai acontecer daqui pra frente. Como assim? Eu tô falando que é diferente, por exemplo, se a gente se aproximar mais, a gente vai ter um contato maior. Se aproximar mais, como é que não, é? Não, eu tô dando um exemplo. Ah, você tá entendendo o que eu tô falando. Hã? Você tá entendendo o que eu tô falando, você tá se fazendo de doido. Não tô me fazendo de doido, tô querendo que você fale. Tá, porque eu tô falando e eu tô falando bem explicado e você fica, mas como é que é? Se aproxima mais. Como é que é duas pessoas próximas? É o quê? Não, entendi o que você tá falando. Então. Não sei lá. Esse cara, mano. Que é isso? Esse cara é vitelador. Assim, que a gente passou, eu acho que foi um reflexo que eu realmente sentia. Realmente eu não sei o que aconteceu, mas foi uma coisa tão de repente que isso me deixou muito apaixonado por você. E realmente hoje eu sou uma pessoa diferente, certo? Toda vez que eu tô... Calma, calma, cara.
Que isso? Não, não sei. Passei mal. Toda vez que eu chego perto de você... Galera, qual vai ser o nome do chip deles? Eu realmente eu fico sem palavras. Vijuma. Vijuviga? É. Vijuma? Deu NC de novo. Ele morreu. Que é isso? Deram barraquinho nele, velho. Meu Deus, coitado. Opa. É a pressão. A pressão tá caindo. Caiu. Tá. Oi. Você sabe que eu sou enfermeira também, né? Além de ser delegada. Você é enfermeira? Você pode cuidar de mim? Claro que eu posso. Ui. Mas como é que você vai cuidar de mim? Ah, como é que eu cuido de uma pessoa, Viga? Mas tem que ser um cuidado especial, né? Claro. Particular também. Então assim, ô Juma. Seu sorriso, certo? Me encantou, certo? Seu olhar também é perfeito. Você é uma pessoa especial. Uma pessoa que eu sempre quis na minha vida. Tudo que eu queria hoje, certo? Nessa vida, era namorar com você. Era ficar com você pra sempre. Eu tô com vergonha. É isso. Você aceita namorar comigo, Juma? Vocês ouviram que declaração, tá? Eu fiquei aqui. Caralho! Aí eu fui pegar de surpresa, Vinha. Mas eu aceito, sim. Você aceita? É isso? Eu aceito. Você quer me beijar? Adoraria. Que coisa linda, meu Deus! Que coisa linda, senhor! Abençoa, senhor! Abençoa esse relacionamento! Abençoa, meu Deus! Engraçado que a gente tá agora sem... Como é? Você calado de um lado, eu do outro. Você tá calado, Ju? Não, sem reação! Eu acho que falta você entregar algo pra ela, Viga. O seu imenso poder que abençoe este namoro, Senhor. Quem me deu isso aqui? Que esse namoro esteja debaixo da bênção do Senhor, trazendo santidade, sabedoria, compreensão, amor, carinho, respeito. Enfim, Senhor, tudo que é permissão do Senhor em um namoro, que nesse namoro tenha. Alguém me mandou alguma coisa. Que SL, Senhor. Amém. Eu escutei um amém? Amém. Eu escutei um amém. Amém, igreja. Amém. Abençoa, amém. Senhor. Amém. Abençoa. Tá vendo que menino ingrato? Eu dei a caixa de bombom a ele. Ele nem falou nada. Não. Gaguejou? Eu não falei nada. Ele vai te dar algo melhor. Eu vou te dar algo melhor. Tô dando por partes. Coisa que combina com você. Olha. Isso é raro, tá? Não é por nada, não. Ah. Mas eu fiquei com inveja. Calma, Calma, Juma. O que foi? Tá nervoso. Calma, tô nervoso. Foi mal. Meu Deus, velho. Foi mal, cara, foi mal. Puta que pariu, meu irmão. Isso aqui é pra selar nosso relacionamento. Ó. Espero que você nunca tenha pensado nisso. Olha, uma aliança de namoro. Você já ganhou isso, Luara? Você nunca ganhou seus namorados. Eu vou dar algo especial pra você nunca, Juma, esquecer de mim, tá? Tá. Você pode até falar pras pessoas que estão ao lado. O que você ganhou? Esse ovo aqui só pra me socar na sua boca, né, Viga? Não, cara! Meu Deus, Iago. Que isso? Cara, isso é de estimação, cara. Você não sabe o que é que tem dentro desse ovo. Você não sabe o que é que tem desse ovo. Ah, não. Um dia você vai descobrir, Juma. Pode ter certeza. Pode ter certeza absoluta que você vai descobrir um dia. Ah, é? Mas oi, é Juma. Totalmente especial pra você. Tá bom. Oi, Juma. Oi. Aqui a gente sabe claramente, tá? Que não foi amor à primeira vista, porque o Viga é míope. Não, ela é linda, ela é maravilhosa. Então, calma aí, cara. Ela é linda. A união civil e militar é real. Ah, mas o sim, por que você passou o sim pra lá? O que foi? Não passei o sim pra lá, não, cara. Passei pra você, não. Não, pra mim, não. Passei. Claro que não. Você quer o sim? Você quer o sim? Pronto, eu vou lhe mandar tudo que eu comprei pra tenho, você, eu não tá? Tenho, eu não tenho mais espaço. Manda pra mim. Sabrina. Alô. Oi, Sabrina.
Segurança chegou aí, ô. Segurança não, a limusine pra te buscar então, vocês dois. Tá, tá aí bom. Porta, a gente tá legal, indo, né? A gente tá indo. Beijo. Por isso que não dá certo esse relacionamento. Ah, não dá? Então tá, eu vou embora mesmo. Vou pegar, vou pegar a limusine ali e vou embora sozinha que tá lá fora. Calma! Não, Juminha, calma, Juminha, calma. Não, só pra deixar claro aí, tá, galera? Que eu e o Astrofonildo, a gente contribuiu bastante pra esse relacionamento aí. A gente não aceita menos que a gente ser padrinhos desse relacionamento, entendeu? O que você acha? Juminha. Juminha. Mozão. Chamar de Mose? Mose. Mose. Mozoca, mozoca. Não pode rir, não. Mozoca é muito... Isso aqui é sério, mano. Não, não, é porque eu fico com vergonha. Vidinha, quando eu fico ela, com gosta, vergonha. Ela gosta de vidinha, vidinha. Vidinha. Meu Deus, que coisa idiota. Eu tô morrendo de vergonha. Você sabe que a limusine tá lá fora me esperando, né? Esperando vocês dois, né? Sim. É. Vamos? Uou. Vamos, amor. Vamos, amor. Não dá. É assim mesmo? Você dá as costas pra mim e sai? Não, cara. Você pode ir na frente. Ah, tá. É maravilhosa. Boa tarde de você. Me leva que eu tô defecando. Tá? Rápido. Ô, Ju. O que você acha disso? De quem? Você gostou da minha declaração? Qual? Ai. A mim, né? A sua declaração ali atrás? Eu gostei. Eu me impressionei, porque você falou umas palavras tão bonitas que eu não esperava, não. Sério? Acho... Tinha que você fazer um pedido de namoro assim, meio que seco, sei lá. Não... Sei seco? Não. Você acha que eu sou seco? Não, não. Pior que não. É porque aparenta, né? Eu sou um cara um pouco... Assim, não aparenta muito ser romântico, né? Mas você é romântica? Depende. Em alguns momentos, sim. Quando é necessário. É a dançar limusine, Ju. É o quê? É a dançar. Eu não ouvi, você falou muito baixo. Cadê nosso carro? Tá lá fora. Calma. Vai cantar pra mim, não? Vai, não? Eu tô indo, não tô indo, você. Tô falando cantar. Canta, o que é que você quer que eu cante? Qual a música? Cara, que você sempre, quer cantar? Eu sempre tive vontade de saber o quê? Ah. Ter uma namorada, certo? E botar uma música no Stories, certo? Uhum. Aquela música Poesia 15, não tem? Aí eu gosto. Qual é? A 13 também é muito boa. É muito mas boa. A 15 é boa. Mas a 15 é aquela refrãozinha. Você quer postar uma foto comigo nos Stories? É isso mesmo? Eu adoraria. Assim, Viga RP. O relacionamento não se resume a... Aí é sem procedimento. Coisa, entendeu? É histórias. Acho que é melhor a gente viver... Nossa. Pode continuar, pode continuar. Não dá pra passar aqui. Desculpa. Opa, agora...